Próxima parada, Terminal Pinheirinho. Todos os passageiros devem desembarcar. Desembarque por todas as portas. Você poderá fazer as seguintes conexões. Articulados, Circular Sul e Pinheirinho Carlos Gomes. Engenheiros, Santa Cândida, Pinheirinho e Sítio Cercado. Interbairros 4 e 6. Alimentadores da região. Com criança de colo. Se você está sentado em um desses blocos, aproveite para oferecer seu lugar.
ao embarcar nos ônibus, aguarde sempre o primeiro andar. Alimentadores da região.